Fala da Vila Flex. Ó, que legal, gente. Continua a promoção, mês dos pais. E ó, muito importante, porque são dois modelos sensacionais. O modelo solteiro, gente, que é o colchão solteiro, modelo Riviera, molas ensacadas, acabamento excelente, costura dupla, é colchão para você deitar e relaxar. Gente, apenas 10 parcelas de R$79,00, tá muito barato, né? Tá muito barato, R$10,79 no cartão. E o casal também com preço excelente, R$10,109, 10 parcelas de R$109 no cartão também. O mesmo tipo de acabamento, molas ensacadas, também é o Riviera. Gente, excelente, né? Ó, só que é só nesse mês, hein? O Marcelo falou, vai acabar o estoque, eu consigo segurar até o final do estoque ou até o final do mês. O que chegar primeiro? Então, ó, tem que ser esperto nesse momento e chegar você primeiro lá na Vila Flex e garantir essas duas promoções. E o Marcelo entrega para você sem custo, tá bom? Então vá até a Vila Flex Colchões, Avenida Manuel Conceição, 607, Vila Resende. E Avenida Dois Córregos, 437, no Piracicamirim. Vila Flex Colchões, porque você merece dormir bem. Vila Flex Colchões.